Peraí. Muito bem, estamos aqui novamente no Taboão para mais um jogo das Guerreiras Pinda contra Deportivo Mogiano. Semifinal adulto, campeonato estadual. E você que está acompanhando pela Vale Ver TV, não deixe de comentar, curtir, deixar o seu recadinho e mandar para familiares, para seus parentes, para assistir esse jogo maravilhoso. Vamos que vamos! Copa Estadual, Pinda Futsal Guerreiras versus Mogiano, Deportivo Mogiano.
também deixe o seu palpite aí. Quem que é o seu favorito? Deixa um comentário aí. Qual cidade você está falando? Qual bairro? Logo, logo vão estar falando o nome de todo mundo, hein? A Márcia de Oliveira. Bora, Deportivo! Alessandra Moim, guerreira, pra cima! A Lari Camargo, bora, Deportivo! As meninas estão entrando em campo pra se posicionar em quadra para o hino nacional. E vamos ao hino nacional. Execução do hino nacional. Boa tarde, galera! Mais um grande jogo, mais uma decisão das guerreiras Pinda Futsal contra a equipe de Desportivo Mogiano. A equipe visitante vem com Jéssica, Tawane, Amanda, Bruna, Rúbia, Caterine, Claiane, Aline, técnico Sandro, preparador físico Edivaldo. As guerreiras entram em quadra com Jaqueline, Tantan, Gabi, Paloma e Di. E começa a partida. E aí as guerreiras partem pra cima. Milene Lopes, Sampio, torcendo por Mogi.
Grande abraço, vai deixando aí de onde você é, para quem você está torcendo, o placar do jogo. Vamos ver se tem algum acertador aí. Vamos lá. Gabi, Tantan, Papaloma. Chegou o Tantan chutando, olha! Que belo chute! E a primeira falta já que as guerreiras fazem. Boa tarde, Alessandra Moria, mãe da Gabi. Avelino Silva, bora guerreiras, é nóis. Milene Lopes, Deportivo Mogiano. Olha que chute desviada, quase pega a goleira, já que de surpresa. E o juiz deu falta, bola na mão. As guerreiras vai sofrer o primeiro perigo a gol. Ana Cláudia Silva, a família da Camila, torcendo muito pelas guerreiras. Boa tarde, Ana. E olha o gol! É da equipe de Mogi! Deportivo Mogiano abre o placar com 1 minuto e 48. O técnico Márcio tem à sua disposição Kelly, Camila, Naislen, Michele, Sheila, Aranda, Bruna, Jojo e Duda. Restando 17:40, a equipe de Mogi faz 1-0 nas guerreiras. Tantã, se adianta. Mais um chute contra a goleira Jaque. Paloma chama a jogada, Tantã parte para cima.
Júlia, vamos, Sheila, vamos. Ela... Sheilinha acabou de entrar e acabou de tocar a bola errada. Olha o contra-ataque. A equipe das guerreiras está em quadra com Jaque, Sheila, Paloma, Di e Tantã. E no aquecimento vem a Duda, hein? Restando 16 e 17. Deportivo Mogiano vai vencendo por 1 a 0 a equipe das guerreiras. Sheila, Duda, Duda, Sheila, Paloma, Di, olha pra Sheila, chutou pra fora, que bela entrada, a equipe das guerreiras começou a se encontrar em quadra, hein? Já levou perigo pra meta do... O time deportivo. Paloma. Olha o contra-ataque, é falta. E é falta Deportivo Mogiano. Eu achei que o juiz economizou um amarelinho, hein? Restando 15, Sheilinha perdeu de novo essa bola. Não pode perder bola fácil assim. Olha o contra-ataque. Restando 14:50. Deportivo Mogiano 1 a 0 nas guerreiras. Semifinal da Copa Estadual. LDNF, categoria adulta, mais um passe errado no meio. E olha o time do Deportivo Mogiano partindo para cima. Mais uma roubada de bola. E... Paloma, Sheila, lateral para as guerreiras. Lateral para as guerreiras. Mais um passe errado da Sheila. Olha o contra-ataque. E olha lá. Ó. Olha na trave.
Time das Guerreiras leva sorte. Olha o contra-ataque, 3 contra 2. Pra fora! Melhor opção agora era a Sheilinha tocar na Duda, que vinha completinha para dar o chute. Que defesa! Belo chute da Sheila! Que bela sobrada de bola e a goleira do Deportivo fez uma bela defesa. De Sheila, essa bola muito aberta. Lateral para as Guerreiras, restando 13 minutos. Deportivo Mogiano, 1-0 nas Guerreiras. Lateral para as Guerreiras. A Di deu uma canetinha aqui na número 4 aqui de Mogiano. Olha lá! Não pode perder essas oportunidades. Lateral para as Guerreiras. 12:33. A equipe de Mogi vai vencendo por 1-0 a equipe das Guerreiras. Olha lá! Que defesa! É uma muralha essa goleira do Deportivo Mogiano. Que bela defesa! Escanteio para as Guerreiras. Não pode perder essas bolas. Lateral para as Guerreiras. Estando 11:54. Entrou a 2 a Jéssica. A 12 Bruna em quadra. A 14 é a Tawane. A 1 é Elaine. Oh, meu Deus! Não pode perder essas bolas! Restando 11:20. Não. Escanteio de novo para as Guerreiras. O time de Mogi está fechadinho. Falta para as Guerreiras. Em falta tá tudo igual.
Duas faltas para cada lado, restando 10:42. Mas o time de Deportivo Mogiano está na frente, 1-0. Olha! Mais um pouquinho na caprichar na pontaria. E as guerreiras estão chegando, hein? As guerreiras estão chegando. A torcida apoiando. Lateral para a equipe do Deportivo. Sheilinha cedeu o lateral. Sheilinha levou uma bolada, o árbitro parou. E segue o jogo. Sheilinha já se recuperou. Bola para Jaqueline. Dia fez certinho, jogou a bola para a lateral. Olha lá, olha o contra-ataque das guerreiras com três. De último passe para Duda. Restando 9:50. O time, a equipe do Deportivo perde tempo. Viu que as guerreiras estão partindo para cima. E o pessoal está acompanhando aqui, Alexandre. José Ricardo Murque, vamos Pinda. Milena Lopes, Sampaio. Boa, Lala. Júlio Souza. Ana Cláudia Silva. Família da goleira. Camila, torcendo muito para Guerreiras Pinda. Milena Lopes Sampaio, abraço para o João Márcio, da Rádio Ótima FM. Tá todo mundo aqui, ó, ligadinho, vamos compartilhar para que mais gente assista. Elisandra Toledo, vamos Pinda, vamos Martinha, um abraço a você, tio Alexandre. É, Adriele assistindo a gente aí, Michel. E vamos aí, vamos compartilhando. Vamos convidando os familiares aí, amigos, para assistir, que é um grande jogo, viu? É a semifinal da Copa Estadual de São Paulo, categoria adulta. O Deportivo Mogiano vai vencendo as guerreiras por 1-0, mas tem jogo pela frente, hein? E as guerreiras já voltam para a quadra já. E o técnico de Deportivo está lá, passando para as suas jogadoras. As guerreiras continuam com Jaque, Duda, Sheila, Di e Gabi. O Deportivo continua também com a sua número 14, Tawane. A sua goleira... Elaine. É muito rápido o jogo, olha, é lá e cá, hein? Olha agora, 3-2. E agora chegou a terceira. Essa bola não pode perder. Belo chute da Jaque. Márcia de Oliveira, bora Deportivo, fazer mais gol.
É o time deles tendo torcida, galera. Então vamos lá. Jéssica. Bruna. Amanda. E olha o contra-ataque de novo. Não dá nem tempo de estar olhando aqui pra gente tá falando o nome. Restando 9 minutos. 1-0, equipe do Deportivo. Lateral para as guerreiras. E o técnico Márcio já ficou brabo. Diz que está tendo um toque a mais no... da atleta. E uma jogada quase deu certa. José Ricardo, vamos lá. Sheilinha. Olha que defesa. Duda recupera aí. Jaque faz a defesa. Olha lá, olha lá, olha lá. É que nem o técnico Márcio está cobrando. Está faltando o último toque. Aquele último toque certinho para encaixar. Restando 8 e 6. Falta para o Deportivo. E mais uma jogada perigosa contra as guerreiras. Jéssica foi pra bola, tocou. E olha lá, Duda se recuperou. De... Ah. Jogada no fundo, Duda só acompanhou. Lateral. Enquadra de novo. Paloma, Sheila, Gabi e Di. Lateral de novo para as guerreiras. O time Deportivo não está de brincadeira, não. Está tocando a bola para onde dá. Olha que bela bola. Lá vem as guerreiras de novo. Gabi, Paloma, Sheilinha, Gabi. E a defesa do Deportivo tá firme. Não tá dando brecha, não. Defende de novo a goleira. É uma muralha essa goleira do Deportivo. Tá defendendo tudo. Lateral para o Deportivo. Uhum.
time das guerreiras está indo para cima. Restando 5:50. Olha a Di. Entra agora a Aranda no lugar da Di para descansar um pouquinho. Guerreiras em quadra com Paloma, Sheila, Aranda e Gabi. Olha a roubada de bola da Gabi. E não foi dessa vez. Olha, Paloma. Vambora, Paloma. Aranda, Gabi, Sheila, Paloma, Sheila. Olha essa bola. É pra fora esse chute de novo. Só tá faltando um pouquinho de pontaria. O técnico Márcio estava errando pro time subir. Bola para Jaque. Aranda. Gabi. Aranda. Paloma. Gabi, Aranda. Sheila. Paloma. Sheila outra vez, Aranda. E as guerreiras tocam a bola. Aranda passou, mas não deu certo essa jogada. Restando 4:20. Atleta do Deportivo cai em quadra. Apesar do tempo estar meio fechado aqui, mas está um calorzinho aqui. Que é complicado. E as guerreiras tocam bola. Gabi lateral de novo para as guerreiras. Gabi na Sheila. Paloma. Gabi pegou. Olha que defesa outra vez. A bola acertou o rosto da goleira. Arbitragem para o jogo outra vez. Restando 3:50. A equipe do Deportivo Mogiano vai vencendo as guerreiras por 1-0. Gabi deu um corte. Lateral para as guerreiras. Aranda. Sheila. Paloma. A equipe do Deportivo está fechadinha. Só esperando no contra-ataque. Aranda chutou. Aranda que fez um belo gol nessa sexta-feira contra a equipe do Itaboão. Ela tentou fazer o que ela fez na sexta-feira, mas não deu dessa vez. Falta para as guerreiras de novo. Tudo igual. 3-3 em falta outra vez. Paloma. Sheila. Opa! O árbitro falou que não foi nada. Bola para cá, para Jaque. Gabi. Restando 2:47.
E a equipe das guerreiras vai pra cima, hein? Paloma, Aranda, Sheila, Aranda, Gabi, Paloma, olha lá. Ah, pegou mal na bola, Gabi. Restando 2:18. Aranda se antecipou. A Kathleen. Catarina, é isso, é Catarina, número 6. Não pode ficar balançando, senão treme ali, louco. Aranda, Paloma, não se consegue segurar essa bola. Restando 1:47. Aranda, Di, Sheila e Paloma. A equipe em quadra de novo das guerreiras. Olha, Di passou. Essa bola não vai. Tá faltando o último detalhe, o último acerto no passe. Aranda. Restando 1 minuto. E a equipe do Deportivo tá firme lá atrás. As guerreiras não conseguem passar. E olha lá, o goleiro fez em 2 tempos. Jaqueline tá jogando bola pra frente. Isso aí, Jaque. Aqui a Márcia de Oliveira, goleira do Deportivo Lala, é monstro, sou sua fã. E mais um passe errado de Aranda, olha lá. Defende, vamos lá, olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque, 3 contra 2, vamos lá. Restando 20 segundos, olha lá. E a bola não sai, o jogo tá corrido. E é o último passe mesmo que tá faltando, viu? E Aranda faz a falta. Restando 9 segundos. É, pro intervalo, o Márcio vai ter que conversar bastante, viu? Final de primeiro tempo, onde o Deportivo vai vencendo as guerreiras por 1-0. Logo, logo estaremos de volta com o segundo tempo. Vamos dar um pequeno intervalinho e já voltamos. 1-0, Mogiando. Deportivo Mogiano, 1-0.
Voltando pro segundo tempo. Deportivo Mogiano 1. Guerreiras Pinda 0. E começa outra vez. Vamos ver o que o técnico Márcio conversou com elas lá em dentro do vestiário. Vamos ver como que elas voltam. E olha que defesa da goleira. As guerreiras agora veio pra cima. Agora é só correria. Em quadra tá Jaque, Gabi, Paloma, Sheila e Di. E a bola escapa do pé da Paloma. A bola na goleira Jaque de novo. Lá vem Paloma, Di. Paloma. Sheila. Nossa. Oh, último passe. Último passe. Estão de... Dezoito e 19. Olha lá. E o último passe. Tá faltando um último passe. E olha lá. Jaque! Que bela defesa. E vem as guerreiras pra cima. Di, Paloma. É o último passe mesmo, viu? Gabi, Di. Paloma ganhou. Olha lá, Paloma, Di. E a goleira fez a defesa outra vez. Paloma pegou o rebote. O time das guerreiras agora tá partindo pra cima. Gabi. Bola na Di. Gabi outra vez, a Di toca. E agora é o contra-ataque, olha lá, 3 contra 1. Bola na Gabi. Ah, que pena, essa bola foi forte. Bola sobra para Paloma. É uma pena, é o último passe que está faltando. Bola forte, Gabi. Olha lá. E o técnico Márcio fica brabo. Sheila, Gabi. Toca na Di. Di. Paloma. Di outra vez. Di. Ah.
Bola na goleira, Jaque. Jaque para Paloma. Jaque faz a defesa outra vez. Bola na Sheila. Paloma. Sheila. Nossa. Tá sendo um pecado. Tá faltando o último passe para as guerreiras. O time de Mogi tá jogando fechadinha. E olha lá. O time de Mogi tá jogando fechadinho, tá jogando no resultado. Restando 15:30. Olha que bela bola na Gabi! E que defesa da goleira! A goleira tá fechando todas! Entrou a Aranda agora, saiu a Di. Vai tomar um ar. Sheilinha, Paloma. E a goleira em cima da Paloma. Tá sendo um belo jogo. Aranda. Sheila, Gabi. Aranda outra vez, Paloma. E rouba a bola o time de Mogi. Sheila, Aranda, Gabi. E olha, mais um passe. E olha, o último passe. É o último passe que está faltando para as guerreiras. Jaque! Entrou Duda, saiu o Gabi para resfriar um pouco agora. Restando 13 minutos. O time do Deportivo vibra em todos. Falta da Paloma. Vamos lá, goleira agora, se eu consigo aqui. Claiane ou Elaine. A 11, Amanda. A 14, Tayane. E a 12, Bruna.
Restando 12:46, Deportivo Mogiano vai vencendo as guerreiras por 1 a 0. É um resultado que não interessa às guerreiras. O time do Deportivo está compacto ali atrás, tá partindo para cima das guerreiras na roubada de bola ou no passes errados que a guerreira está dando. Está faltando o último toque. A goleira do Deportivo faz uma bela jogada com várias defesas. Sheila, Duda, Sheila. Sheila Paloma. E essa bola não passa. Olha lá, Aranda com um leve desvio, tirou da atleta do Deportivo. E poderia estar saindo na frente do gol. Mais um lateral para o Deportivo. Jaque! Que bela defesa! Restando 11:49. E outra defesa da Jaque! O técnico Marcinho pede pro time subir. Jaque, Aranda, Gabi. De novo essa bola, olha lá, vamos lá, guerreiras. Restando 10:57. Gabi, Duda. Pra Gabi outra vez. Sheila. Aranda. Lateral para as guerreiras. Sheilinha, segue lateral, restando 10:17 do segundo tempo. Deportivo Mogiano vai vencendo as guerreiras por 1 a 0. E olha lá o contra-ataque. Como está sendo pecado o último toque das guerreiras.
Tá faltando o último toque. E volta de novo as guerreiras. Ó. Olha lá! Quase! É o detalhe, ela tá sendo o último passe. Se a Aranda toca no meio agora, a Duda fazia o gol sozinha. Quase fez um gol contra a Aranda. Lateral para as guerreiras. Restando 9 minutos. Sheila, Duda, Aranda e Gabi. É, Milena, lá é uma bela goleira, viu? Tá defendendo todas aqui. Uma grande goleira mesmo, tem a equipe do Deportivo Mogiano. Lateral para as guerreiras. O técnico de Mogi pede para as meninas descer. Aí, eu tô falando, é o último toque, tá faltando mesmo. Restando 8:13. E vem o Márcio com a Dio outra vez. Alô, Maranda, Di e Gabi. E Jaque no gol. Escanteio para as guerreiras. Tudo bom? E que jogo é esse, hein? Uhum.
Restando 7:35. Lateral pro Deportivo. Gabi e Di agora, olha lá o contra-ataque. Ah, é uma pena. Já que o jogo é lá e cá. Entra na Isla no lugar da Aranda agora. Bola da Jaque agora. Restando 6:30. Escanteio para as guerreiras. Mais um chute da Gabi que passa perto. Mais uma defesa da goleira. A melhor jogadora em quadra está sendo a goleira de Mogi. Olha só. Cara, que goleiro espetacular, viu? Tá fechando o gol. Restando 5:30. Jaque! Que bela defesa! A goleira das guerreiras também não fica atrás, não. Tá sendo muito utilizada aqui, bela. Para mim, as duas melhores jogadoras em quadra são as duas goleiras, hein? É lá e cá, hein? É lá e cá, hein? Olha lá o contra-ataque! Olha o contra-ataque! Olha! Pra fora! Que belo chute da Gude! Restando 5:10. E vem o técnico Márcio com a Duda outra vez. Paloma, Sheila, Gude e Di. Vamos lá. Gude, Sheila. Olha lá, é falta. É falta, seu árbitro. Estando 4:38, a equipe do Deportivo vai vencendo as guerreiras. E que belo jogo! Que belo jogo está sendo disputado aqui na quadra.
E mais um chute a gol do time Deportivo. Mais uma bela enfiada. E o time de Mogi tá segurando o resultado. E que jogo. O Xelinha matou, olha lá. Que pecado. Tinha Naisley e Di pra ela tocar, ela preferiu chutar. O árbitro deu mais uma falta. E a torcida protesta. Bola para fora. E o técnico Márcio pede tempo para ver se faz alguma jogada restando 3:54. As guerreiras vai para tudo ou nada. E pelo jeito, acho que o técnico Marcinho vai com a goleira ali, hein? Precisando vencer, ou empatar para a prorrogação, ou pênalti. Vamos ver o que resolve aí agora. Márcia de Oliveira, aguenta coração, bola Deportivo. Márcia, aguenta coração mesmo, porque agora vem o técnico Márcio com a sua goleira ali, hein? Agora o técnico vem pra tudo ou nada. Vem Jaque, Paloma, Gabi, Aranda, Di e Duda. Restando 3:39. E vai a goleira linha, hein? E vai o técnico Márcio, restando 3:25, só a goleira linha, ó. E volta a Jaque. E volta a Gabi como goleiro linha.
acontecendo? Tá perdido? Vem outra vez com o goleiro linha. Escanteio! Escanteio para as guerreiras. Restando 2:40. E vai pegar fogo, hein? Esse finalzinho de tempo vai pegar fogo. Restando 2:23. Restando 2:12. Olha o tempo contra a equipe das guerreiras. O juiz deu falta. É falta. Eu acho que foi dentro da área. Olhando aqui na imagem aqui, dá para ver certinho, foi dentro da área, mas o árbitro deu falta, vamos fazer o quê? Vamos cobrar a falta, mas... Restando 1:45. Escanteio. Restando 1:30. Restando 1:08. Que jogo é esse? Restando 1:04. Uhum.
Esse jogo está excepcional. Olha só. Restando 23 segundos. Deportivo Mogiano vence as guerreiras por 1-0. We'll be right back.